temos que resolver esse problema de mim. A Páscoa já tá aí. E a demanda é muito grande, então... Esses chocolates que ficam sumindo vão fazer muita falta e isso vai prejudicar muito a gente, você tá entendendo? Eu sei, chefe. Perdão, de verdade, eu não faço ideia do que tá acontecendo. E eu juro, pela minha vida, que não sou eu que tô pegando esses chocolates. Eu confio em você, de mim. Você trabalha para nós há anos e nunca ocorreu esse tipo de problema. Mas você tem que descobrir o que ou quem é que tá acabando com os chocolates. Eu já pedi pro pessoal revistar toda a fábrica. Eu instalei mais câmeras de segurança. Eu tô fazendo a minha parte, então você tem que fazer a sua parte também. Fique atento sempre que você estiver na sua mesa, ou até mesmo fora dela. Nunca tire os olhos desses chocolates. Eu prometo que eu vou descobrir qual é o problema. E assim que eu fizer isso, eu irei contatar o senhor imediatamente. Ótimo. Fico feliz que eu possa contar com você. Bom, agora eu tenho que voltar pra minha sala. Eu tenho alguns papéis pra assinar e algumas coisas pra tomar conta. Ah, claro. Tudo bem. Não esqueça que hoje vocês vão largar mais tarde, ok? Infelizmente, essa semana vai precisar dessas horas extras por causa dos chocolates desaparecidos. Sem problemas. Até mais, chefe. Até mais, Jimmy. Tenha um ótimo trabalho. E qualquer coisa, pode me chamar. Obrigado. Um bom resto de trabalho pro senhor também. Finalmente acabou. Ei, Jimmy. Oi, Nico. Eu e o pessoal vamos dar uma passadinha lá no centro da cidade pra observar a nova decoração de Páscoa e depois vamos pegar um metrô pra casa. Você quer ir com a gente? Obrigada pelo convite, mas eu realmente preciso ir pra casa agora. Quem sabe da próxima? Tudo bem. Vê se não demora, hein? Já tá tarde. Eu só vou arrumar minhas coisas na mochila. Tchau, Nico. Até amanhã. Tchau, Jimmy. Até breve. Tchau. Fofa. Minhas coisas. Cadê meu celular? Ah, tá aqui. Minha carteira. Meu óculos. Que barulho foi esse? Sumiu. Um chocolate sumiu. Ei! Ei, você! Não, você não vai fugir dessa vez. Coelhinho. Eu achei que fosse uma pessoa. Eu achei que eu tivesse visto alguém, não um coelho. Oi, fofinho. Foi você que roubou meu chocolate? Não, né? Quem é você? O coelhinho da Páscoa, por acaso? Não, eu não sou o coelhinho da Páscoa. Ei, calma, calma. Não precisa gritar, calma. Mas que merda! Quem é você? Ou melhor, o que é você? Meu Deus, como é que eu posso explicar? Eu meio que... coelho, Ai, que droga, essa parte é sempre difícil. Eu vou chamar a polícia. Ah, não, não, que isso, não. Imagina, não precisa. Eu sou um coelho. Não sou o coelho da Páscoa, mas sou um coelho. Um coelho? Ué, você não tá vendo as orelhinhas? Eu não acredito que um maluco invadiu a fábrica. Ei, eu não sou maluco. Tá, você viu com seus próprios olhos o que eu fiz. Ah, falando em fazer, o que você fez com aquele coelhinho? Ah, tá legal, você realmente não tá entendendo. Olha, eu vou te mostrar de novo, mas por favor, não grita. As minhas orelhas são sensíveis. Ah, mostrar o quê? Isso é muito bizarro. Mas é tão fofo. Que bonitinho. Viu só? Eu sou um coelho. Opa.
aquilo ali é o meu chocolate. Não, não, não é não. Dá licença. Não, não vem. Não. Ai, sai. É o meu chocolate. É você que tá roubando eles da minha mesa. Olha, eu posso explicar. Você deve me explicar. Você tem noção que eu fiz hora extra essa semana inteira. Eu chego em casa muito cansado. E eu ainda tenho que cuidar do meu irmãozinho, que depende de mim. Você tem um irmão? Tenho. Mas não muda de assunto. Você precisa me ajudar, por favor. Ajudar? Ajudar com o quê? Olha, eu vou te explicar, tá? Como deu pra perceber, eu sou um híbrido e... O meu mundo basicamente funciona da mesma forma que o seu. Existem os coelhos trabalhadores que produzem o chocolate, que nem você, que fabrica aqui. E os coelhos que podem comandar tudo e têm o privilégio de entregar esses doces para as criancinhas. Os famosos coelhos da Páscoa. Calma aí. Coelhos? No plural? Existe mais de um coelho da Páscoa? É claro que sim. É impossível um coelho só conseguir entregar chocolate para todas as crianças do mundo. O Papai Noel consegue. O Papai Noel tem um trenó. E renas voadoras. A gente não. Ah, você tem um ponto. É, né? Calma aí, ele existe mesmo? Se existe coelho da Páscoa, não vai existir Papai Noel? A gente já tá mudando de assunto. Ah, foi mal, desculpa. Como eu ia dizendo, os coelhos da Páscoa, eles têm esse privilégio de poder entregar os chocolates pras crianças e... É o meu sonho poder fazer isso, sabe? Entregar o chocolate e ver aquele sorriso lindo no... roxinho deles e, sei lá, ser amado de alguma forma, sabe? E você não pode fazer isso? Sei lá, mandar um currículo. É, bem, mas do currículo tem que ter a habilidade de fazer chocolate. E eu não sou bom na cozinha. Então é por isso que você quer minha ajuda. É, você sabe fazer chocolate. E tem um irmãozinho pequeno. Se você me ajudar a fazer, eu posso... entregar ele, além de mostrar pros coelhos que eu posso me tornar um coelho da Páscoa, eu vou realizar um sonho em ver a reação dele comendo chocolate. Olha, você me causou muita dor de cabeça com esses sumiços de chocolate, mas eu vou te ajudar. Você tem um sonho bonito e é muito fofo, então. Muito obrigado, de verdade. Pode ter certeza que eu vou falar pro Noel colocar o seu nome na lista dos bonzinhos. Olha, se você quiser, você pode se transformar em um coelho de novo. E eu te levo na minha mochila. Sabe, eu acho melhor. Se você for assim, talvez o pessoal fique olhando e... Enfim. Eu agradeço. Eu não quero causar mais problemas com humanos. Tudo bem. Só um instante. Aqui, ó. Já se transformou. Não, pode entrar. Isso, com cuidado. Eu vou deixar assim pra você conseguir respirar. Mas não pula, pelo amor de Deus. Vamos pra casa. Chegamos lá, doce lá. Olha, o maninho quer combinar uma coisa com você, tá? Você vai pro quarto, toma banho e fica lá. Tá bom? Não sai. Só sai depois que eu te pedir. O maninho tá preparando uma surpresa pra você, então eu preciso que você fique lá de verdade, tá? Liga a TV ou fica brincando com as suas pelúcias, mas não sai até eu mandar, tá? Lindinho, vai. Pronto, ele já tá lá. O seu irmão é muito fofinho. Ele é um amor. Se ele tivesse te visto, ele ia ficar maluco, porque ele é apaixonado por coelhos. Mas então, como você pretende me ensinar? Olha, eu já tentei de tudo, mas eu realmente não consigo. O mais importante é fazer com muito amor e carinho, e eu tenho certeza que isso não vai faltar de você. A outra coisa é que você tem que confiar em si mesmo, tá bom? Você é capaz... E esse tipo de coisa não se aprende da noite pro dia, sabe? É questão de prática. E
Bom, eu já faço isso há muito tempo, então acredito que vai facilitar pra você. Não, eu admito que eu fiquei te observando um pouco nas vezes que eu ia pegar chocolate e você é muito bom no que faz. Então eu tô otimista. Pensamentos otimistas são a base de tudo. Eu vou começar a separar as tigelas e os ingredientes que a gente vai usar, tá? Ah, tá bom. Ótimo, deixa eu dar uma olhada aqui. Calma. Aqui. Vai colocando no balcão, por favor. Obrigada. Aqui. Nossa, quanta coisa. É, ainda falta um pouco mais. Pronto. Agora eu só preciso pegar as tigelas. Eu tenho que usar o banquinho, porque é muito alto. Deixa que eu pego pra você. Não, tá tudo bem. Eu faço isso sempre. Toma cuidado, por favor. Não vai cair. Cadê? Essa. Certeza que não quer me ajudar. Essa maior. E essa aqui que tá. Isso não deveria balançar assim. Ai, meu Deus, você tá bem? Você se machucou? Não. Eu tô bem. Valeu por me segurar. Toma cuidado, tá? Não sobe mais nesse banco. Ele tá balançando. É, você tem razão. Não é uma boa ideia. Enfim, eu já peguei tudo que a gente precisa. Tá bom. Eu vou ficar atento. Pode começar. Saindo prontinho do congelador. Olha como ficou fofinho. Um verdadeiro ovo de chocolate de Páscoa. Ai, eu não sei não. Eu acho que eu fiz errado algumas partes. Ei, pensamentos positivos, lembra? Você foi muito bem e fez tudo direitinho. Não, eu espero que sim. Come, vai. Tá. Isso aqui tá muito bom. Eu te disse. Eu definitivamente vou passar no teste com isso aqui. Muito obrigado. De mim. Muito obrigado de mim, de verdade. Você não tem noção do quanto isso é importante pra mim. Você não precisa agradecer. Eu fico feliz de verdade por estar te ajudando a realizar seu sonho. Agora eu só preciso entregar ele pro seu irmão. Eu vou chamar ele, tá? Tá bom. Por aqui, maninho. A surpresa tá bem aqui. Maninho! Viu só? Ele trouxe chocolate pra você. Obrigada, coelhinho. Maninho. A gente pode ficar com ele? Não, meu amor. Eu adoraria de verdade que a gente pudesse ficar com ele, mas... Ele é o coelho da Páscoa. A gente não pode, né? As outras crianças também precisam. De chocolate, lembra? Não, tá bom. Agora vai comer o seu chocolate. Eu sei que você tá doido pra fazer isso. Pra onde você tá indo? Pro quarto. Eu quero mostrar pro meu ursinho. Só não suja a cama, por favor. Aquele foi um dos sorrisos mais bonitos que eu já recebi na vida. Isso aqui ficou incrível. Como você fez isso? Bem, eu sou uma criatura mágica. Você tem razão. Bom, obrigado mesmo por isso. Ele nunca vai esquecer. Não precisa agradecer. Olha, eu adoraria ficar com vocês. Eu não sei se eu posso, mas... Não precisa se preocupar com isso. É só sonho de criança. Sonho de criança? Mas você também falou que queria que eu ficasse. Eu... Na verdade, eu acho que você estava mais se referindo a mim. Né? E não ao coelhinho. Tá, eu admito. Eu meio que gostei muito de você. E eu fico triste sabendo que você vai ter que ir embora e provavelmente eu só vou te ver na próxima Páscoa. A gente não precisa fazer assim. A gente pode fazer diferente. Como assim? Eu só vou ficar encarregado de trabalhar na Páscoa, que é um dia do ano. Eu tenho os outros 364 dias pra ver você. Mas não vai ser muito arriscado pra você?
nas suas orelhas. Se eu conseguir me tornar um coelho da Páscoa oficial, eu vou poder esconder as minhas orelhas, então eu vou poder conviver aqui normalmente. É sério? Sim, é mais uma das vantagens. E, sinceramente, eu adorei muito te conhecer de mim. Você é tão bondoso, tem um coração tão bom. Mesmo conhecendo um cara que literalmente roubou você, você estendeu a mão e ajudou, sabe? Não é todo mundo que faria algo desse tipo. Se fosse outra pessoa, talvez me tacassem pedras. Eu consegui ver que você era uma pessoa boa e o seu intuito não era roubar por maldade ou fazer qualquer tipo de travessura. Eu não podia largar a sua mão assim, sendo que você tem um sonho tão bonito como esse. São raras as pessoas que pensam da mesma forma que você. Você é tão fofo. Olha quem fala, rabinho de pompom. Rabinho de pompom. É, ué. Você ainda não me falou o seu nome. Jongo. Eu me chamo de Jongo. É um nome muito bonito. Mas eu ainda prefiro te chamar de rabinho de pompom. Pode me chamar de como você quiser. Bombonzinho. Bombonzinho. É, porque você é tão doce quanto um. Será que você tem o mesmo gosto de um? Você sabe o que tem que fazer pra descobrir isso. Provar. O seu gosto é mais doce do que qualquer outro chocolate que eu já provei na minha vida. Ah, é? Você é doce por completo, bobonzinho. Obrigado, meu rabinho de pompom.